Espero que eles estejam bem. Por que essa demora deles será? A gente tem que procurar eles, a gente tem que achar eles, né? Isso que a gente tava fazendo agora, tomara que eles estejam bem. Então, faz tempo que eles saíram de lá. É, né? Faz muito tempo, eu tô preocupada já com eles, sinceramente. Ei, peraí. O quê? Tony! Julie! Tony! Karen! Ai, meu Deus! Joe! Meu Deus! Bora, vamos embora daqui agora, agora! Não olha, vamos embora! Vamos embora! Corre, rápido! Eu tô correndo! Rápido! Me espera! Rápido! Ai, por favor, a gente tem que voltar! Ele tava pendurado na árvore, a gente tem que sair daqui agora, rápido! Ai, meu Deus, eles estão demorando demais. Deixa eu ver. Rápido, entra no carro, agora. Entra no trailer. Rápido. Ai, eles morreram. Entra no trailer agora. Rápido. Entra no trailer agora, você tem que entrar rápido. Entra. Ai, droga. Cadê a chave? Rápido, onde tá a chave? Tá em cima. Ai, droga, achei. Oh. Droga, vamos sair. Rápido, cadê ele? Cadê a Johnny? Eu não sei, a gente não pode voltar. A gente não pode voltar. Não, a gente não pode voltar agora. Polícia!